Unção, louvor, ministração profética e muito mover de Deus marcaram o evento festivo em comemoração ao 57º aniversário de Poção de Pedras na noite de terça-feira, 22 de janeiro, que, promovido pelo vereador Júlio, em parceria com a União das Igrejas Evangélicas da região dos Lagos, trouxe a banda Riléu e a atração principal, pastor e cantor Silvan Santos e banda, conhecido como o Poeta de Jesus. Pastor Silvan Santos, levita, que tem um nome diante da comunidade cristã evangélica. Pastor, como o senhor se sente hoje em ser escolhido para ministrar o louvor na comemoração do aniversário de 57 anos de Poção de Pedras? Para mim é uma alegria muito grande, representa um momento de muita satisfação. Todas as vezes que viemos à Poção de Pedras, temos sentido nos abraçado. É um povo muito carinhoso, é um povo muito amável e livre para adoração. E o resultado é isso aí que você está vendo. Muita gente, há um mar de gente aí fora. E eu sou o privilegiado de poder viver esse momento aos 57 anos de emancipação desse município tão abençoado. Quais as canções que marcaram o seu ministério? Poderia trazer uma para nós aqui? Olha, são diversas, né? Em 27 anos de ministério, o Brasil já canta conosco. Deus está procurando um homem, me dar a minha bênção. Eu quero a minha bênção. Usa minhas mãos para abençoar alguém que precisa de um milagre. E muitas outras, né? Queremos adorar a Deus junto com esse povo querido. Dentro do seu coração, sei o que se passa com você. Eu sou o Deus da tua salvação. Uma multidão lotou as imediações da Avenida Israel Gonçalves e Praça Augusto Inácio Pinheiro. Autoridades políticas, municipais e lideranças eclesiásticas foram homenageadas, recebendo um exemplar da Bíblia de presente. A população Poção Pedrense, ela é cristã, e se reunir num grande culto de louvor a Deus como esse, resulta na gratidão do nosso coração pelo 57º ano de existência e trabalho e crescimento do nosso município. Nós desejamos a todos os munícipes as bênçãos do Senhor através da Igreja de Cristo presente nesta cidade. E eu não poderia deixar de colaborar junto às igrejas evangélicas para promover esse culto de ação de graça, onde traz as bandas evangélicas, com ênfase no pastor Silvan Santos e banda, entendeu? Para abrilhantar essa festa dos 57 anos do município de Poção de Pedras.